Lo primero. Today. E agora? Só é reto aqui. Parou. E aí? Agora é pra baixo. Aqui é um pouquinho inclinado. Você tem a proteção na bunda? Eu consigo, vambora. Bora? Eu já não, mas tá, vai tá legal. Bora? Aqui? É, aqui. Tira aí. Hã? Tô zoando. Não? Não. Não. Ah, mas é muito legal. Bom, né? Aqui a gente tem a vista do Tongariro. Quando não tá nevada. Essa descida é muito boa. Essa foi, só foi minha primeira vez. É bem legal mesmo aqui. Acertar o caminho.
E quando tá com mais neve, se você vem aqui de manhã que tá, que acabou de fazer o grooming, cara, fantástico. Se fosse minha board aqui, eu ia chorar. Passei da pedra ali, da terranha da terra. Aí a gente vai pra aquele T-Bar ali, é? Isso, vai ali pro T-Bar. Nossa, aí é íngreme, hein? Um pouquinho. É menos que ali. Você achou? É? É menos que ali. Então vai. É só esse pedacinho aqui, só. Bora. Bora. Eu tô cansado. Caiu, levantar. Você vai querer parar, vou descansar ou vai direto? Dá um minutinho, né? Quero tirar uma foto contigo. Tá bom. Vamos tirar uma foto aqui. Vamos se provar que eu vim pra cá. Eu tava saindo do T-Bar e caí. Desequilibrei na saída. Ah, você caiu lá embaixo? Caiu. Eu demorei.